Importante internacional e outro ponto que me orgulha é o fato de ser a primeira deputada federal sergipana a integrar o Parlasul. Sem dúvida, um marco muito importante para as mulheres do meu estado, o que aumenta a minha responsabilidade nesta missão. Mas falando sobre a nossa viagem, o que fomos fazer nessa sessão ordinária de número 89 do Parlamento do Mercosul, quero destacar aqui o debate e a deliberação sobre temas extremamente importantes para o Conselho Comum, para analisar os problemas climáticos e os seus impactos nos setores produtivos da região, tendo o Brasil, claro, como protagonista, mas chamando os outros países a participarem de forma mais ativa nos esforços que precisam ser realizados. Também analisamos a recomendação para estabelecer um protocolo comum de livre trânsito no âmbito do Mercosul. Tivemos também a assinatura de um acordo de cooperação entre o Parlamento do Mercosul e a Organização Internacional para as Imigrações. E ainda pude acompanhar um pouco da segunda Cúpula Mundial das Comissões do Futuro 2023, que este ano está debatendo fortemente o futuro da inteligência artificial e o papel parlamentar na democracia do futuro. Diante de tudo isso, pude ver o quanto a nossa...